vai! Senhor Benedito, que fique bem claro aqui neste tribunal. Meu cliente e o senhor envolveram-se em um acidente, correto? Correto, sim, senhor. Meu cliente com seu carro e o senhor com sua carroça, correto? O senhor tá certo. Então que fique claro aqui, senhor Benedito, o que, que o senhor quer? É que deu uns probleminha na minha coluna e eu fiquei 6 meses sem trabalhar, homem. Então eu acho justo receber um dinheirinho, pois eu fiquei esse tempo todo sem ganhar. Problema na coluna, meu caro, mas no local do acidente o senhor não declarou ao policial que estava bem? Palavras do senhor, nunca me senti tão bem em minha vida, correto? Disse sim, senhor, minhas palavras é essa aí. Então por que o senhor mentiu? Uai, isso é porque quando o policial chegou no local, ele foi lá ver meu cavalo. Meu cavalo tava com a pata quebrada lá no acostamento, ele pegou o revólver e deu um tiro na cabeça dele. Claro, o animal estava lá agonizando. Foi justamente. E ele saiu, foi lá ver meu cachorro. Era uma sangueira danada, o cachorro se estribuchando. Ele acertou na cabeça do meu cachorro outro tiro. Aí ele veio com aquele revolvão pra riba de mim e falou assim: o senhor tá bem? E eu a respondi: eu nunca me senti tão bem na minha vida, homem. Eu não sou besta.